division. And we're coming for you. Só vai. Você chegou no objetivo. Elimina tudo que aparecer pelo caminho. Dá até eco agora. Bom, os caras estão muito longe, eu nem tô vendo eles. Agora sim. 39, não posso esquecer disso. Puta, a sniper colada ainda me fudeu, velho. Do outro lado do vidro mesmo. Pulso. Eu acho que onde ele vai parar. Vai que eu colo. Tava forte. Porra, a menina que tava na frente dos NPC tudinho, ele tomou o tiro todinho na frente. Outro lado. Agora foi. Vai lá. Vai lá, alguém lá. Vamos lá. Pô, o sangramento é uma merda. E se eu deslizar, passasse por baixo, ele não passa mais nada. Escorregando tipo o COD, né? Por aí.
Olha o cara colado correndo aqui. Nossa, tinha um médico. Tinha um médico atrás, tá bem que ele. Nossa, o cara colado e andando ali que nem um walker. Pegando daqui a correia do gol, velho. Olha o cara tentando manter caixinha ainda, né? Muito filha da puta. Mas pra onde, macho? O cara se escondeu ali na sala. Miserável, lazarento. Mano, tô. Não, joguei a comer. Não. Tá aqui, eu gastei até uma carne. É. Você gastou em mim? Ou você tava com duas? Eu tava com duas, eu tô de técnico. Estranho. Muito esquisito. Diviso. É, aí que quebra os bugzinhos. Meu Deus, sempre quando eu pego munição aqui, eu fico preso ali na caixa. Eu também, velho. Carga sobre.
da porta, passa por cima da porta. Marreta pegou, marreta pegou. Marreta pegou é sal. Marreta pegou é sal. Segurou pro final. Mas também pegou no coco ali, velho. Uhum. Certinho. We are the Division. And we're coming for you.